Vocês sabem que há um bom tempo eu venho falando da CBDC brasileira, né? O nosso Drex. Até nome de vilão essa coisa tem, tá? Gostei dessa imagem, vou ficar com ela para mim. Bom, aí é que tá, olha só. Vamos ver uma matéria que assusta pelo número de países que estão aderindo a CDBCs estilo Drex. Lógico, cada país parece que tem uma abordagem diferente. Mas, no final, o objetivo final é, naturalmente, controle da população. Lembre-se que cada, por exemplo, eleitor do Brasil, não é? O governo sabe em quem esse eleitor votou. Você votou hoje? Então, ele sabe, tá? O Drex, que ficou conhecido como Real Digital, prefiro Drex, tem mais nome de vilão. É uma representação de uma moeda nacional, né? E por isso, naturalmente, né, o governo quer tanto. Se você olhar, existem várias e várias vários países que estão procurando colocar esse tipo de moeda, beleza? E não existe apenas um tipo. Hoje, por exemplo, tá? E ele vem sendo testado por debatido por diversos países e sendo usado em alguns. Cito o CDBC chinês chamado Yuan Digital, tá? Mas lembrando que, por exemplo, o Decash, né? Por países caribenhos, bancos ali do meio. Tem outros também, tá? Ali, parece que no Caribe e na América Central, esse local aí, o pessoal tá bem empenhado em montar isso. Beleza? A galera ali é bem empenhada em montar. Mas nós também temos o chinês e o europeu, né? Ó, já o modelo europeu, atualmente em análise pelo Banco Central da Europa, a participação de instituições financeiras privadas operando como nós de uma blockchain federada, provavelmente uma rede federada de quem pode operar esses nós da blockchain, servindo como intermediários da distribuição do euro digital, né? Cara, vai ser um filão. Só para vocês terem uma noção, hoje isso está sendo discutido em 134 países, cara. Ai, caraca. Então vale a pena fugir do Bostil? Ah, caracas. Olha, eu acho que vale a pena pensar em como sumir de todos eles. Não, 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 não. Calma, não é ir pra vala. Ok? É como você operar abaixo do radar e não ser detectado. Esse é o caminho, tá? Bom, no caso brasileiro, né, a conta bancária tradicional, o usuário poderá usar uma moeda digital brasileira por meio de carteira digital que ficará sob a guarda das instituições financeiras autorizadas pelo Banco Central. A wallet vai ficar nos bancos, ok? Então, peraí, que a wallet vai ficar nos bancos. Legal. Isso aqui, Drex. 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 Desenvolvimento. Interface do ecossistema de pagamento instantâneo brasileiro. Vai ficar aqui. O Drex está aqui. Quem vai controlar a blockchain? A blockchain eu acho que eu não tenho. Vamos lá. Os nós, né? É um tipo de outra coisa. Vamos colocar aqui os
Nós do CDBC. Tá? E nós vamos ter os bancos. Bancos eu vou colocar como organizações. Bancos. Bancos. Públicos e privados. Depois eu vou ver como que eu opero isso aqui. Legal. Então quer dizer que está claro aqui o documento, certo? E vai ter o Banco Central. Se você olhar Banco Central. Banco Central. Banco Central brasileiro. Legal? Então aqui vai estar. Ah, e aqui nós vamos ter as carteiras, né? Carteiras eu não tenho, então vou cadastrar. Wallet da Dresk. Drex. Legal? Wallet da Drex. Então, pelo que eu entendi, pelo que está dizendo a matéria, tá? Os bancos vão operar, deverão operar os bancos deverão operar a wallet, tá? Vamos adicionar uma referência aqui. Essa referência, cadê? Aqui. Então vamos cadastrar. É como se constrói esse mapa, tá, colega? Esse mapa que ele não é jogado, né? Segundo, matéria de live coins, né? Os bancos deverão operar as wallets. As wallets da Drex. Enquanto os nós ficarão no Banco Central. Tá? Então, é o que eu vi aqui e é o que eu li, e aí isso vai ser gerado nos dossiês, né? Então, quando for gerado o dossiê, essa relação vai estar ligada assim. Deixa eu salvar logo, ok? Vai ser quem vai operar. Vai ser quem vai operar. Tem até uma imagem clássica, né, lá do Banco Central que coloca realmente isso, né? Quem mantém a cadeia de nós? Cadeia de nós. O Banco Central vai manter a cadeia de nós. CDBC. Legal? E legal. Eu criei o relacionamento, certo? Depois eu vou linkando ele aos poucos, de tal forma que vai ficar um diagrama bem complexo como esse aqui. Quer ver? Lembrando que aqui não tem nenhum dado. Ah, não, aqui quem é a favor e quem é contra. Drex. Desenvolvimento do Drex. Aí vai ficar complexo como isso aqui, tá? Repare que aqui já coloquei, né, que é semelhante ao Yuan, não é isso? Então, o que que acontece? Quanto mais referência tiver, melhor. Então, vamos lá, né? Agora vem aqui. Semelhante ao Yuan. Você adiciona a referência. Adiciona aqui o link, né? Segundo matéria do Livecoins, o Drex é semelhante ao Yuan. Caramba, isso é o Yuan. Eita, Priola. Yuan. Acho que é assim. Yuan chinês. Tem que pôr um corretor ortográfico aqui, né? Lógico, né? Pera aí, galera, acabei indo para uma outra tela, essa tela aqui. Yuan, cadê? Yuan, isso aqui, Yuan digital, tá certo. Cara, eu gosto dessa possibilidade de copiar e colar do Livecoins. Livecoins tá virando uma referência para mim, tá? Outros jornais, você dá um Ctrl-C, Ctrl-V, meu filho. Pô, cara, ele insere um monte de texto e URL.
E caga tudo, mano. Alguns nem permitem, cara. Que coisa ridícula. Aqui é quem permite, quem é contra. E aqui. Eu tô salvando tudo, tanto faz. Legal? Então. Promete. Ó. O Yuan vai ser implementado. Está sendo implementado. Está implementando. Então, Banco Central é quem está implementando o DREX, o DREX. O DREX. Tá? Legal. Quem mantém a cadeia de nós do CDBC. Ok? E aí, o que que acontece? Os bancos privados. Eita, o Pix já está meio fora de contexto aqui para mim agora. Vamos. Ok? Vão. Então, o que acontece? Os bancos privados, né, vão. E aí, os bancos privados ou públicos, bancos como nós conhecemos, ao nosso amigo Drex. Então, é assim: nós fazemos a transação. Fazemos a transação. Olha como é que o Pix ficou meio fora aqui. Deixa ele de ladinho assim. Vai ficar tão feio assim. Cara, aqui. Vou dar uma arrumadinha aqui. Legal. Legal. E salvo. Legal? Então, organizado. Então, é o seguinte: os bancos públicos e privados, eles serão interfaces sua, né, com o Real Digital. E essa implementação do Real Digital está sendo feita pelo Banco Central, que vai manter os nós, tá? Ou seja, o governo vai manter os nós, tá? Hoje em dia, como é que funciona? A sua conta, o seu dinheiro está no banco, tá? E aí, quando você, se o governo quer bloquear suas coisas, o governo tem que ter uma ação judicial, tem que ir no banco, tem um processo para isso. Com o Drex, os nós vão estar junto com o Banco Central. Por isso que o Lula quer tanto que o Banco Central não seja independente. O Lula quer muito que o Banco Central seja totalmente dependente do governo. Na verdade, é. Desculpa, cara. Mesmo, como eu posso dizer, hoje, o Bolsonaro não tem como dar independência no Banco Central por um motivo simples. O Bolsonaro tem que entender. E há indicações políticas. O próprio Bolsonaro colocou gente lá dentro, né? O próprio Bolsonaro é quem colocou gente lá dentro, né? Vocês lembrarem bem, e aí a galera fica chateada comigo, porque eu falo mal do Bolsonaro também. O Bolsonaro é quem fez a indicação do Roberto Campos Neto. E o Bolsonaro, ele pediu que fosse feito o quanto antes o Drex. E o Roberto Campos Neto também busca. Ambos os dois buscam o sucesso do Drex. Quem começou esse negócio de sistemas, de ponto social, foi o Bolsonaro, gente. Não tem que defender ele, tá? Eu fechei os diagramas, nem sei se eu vou ter que abrir de novo. Legal, vamos lá. Então, legal. O Drex está sendo desenvolvido, né? Sob a Hyperledger da Bezu, tá? Que é uma rede permissionada, tipo federada, onde todos os participantes são instituições reguladas e autorizadas do Sistema Financeiro Nacional, sistema de cobrança, igual mostrei do mapa. Dessa forma, o usuário final terá acesso a uma versão do Drex intermediário pelos bancos. Viram? Os bancos são a sua interface com essa rede, tá? E aí será uma espécie de real tokenizado. Portanto, a Drex será um passivo do Banco Central, enquanto o real tokenizado será uma representação digital do real, tá? Tipo uma conta bancária. Então é como se tivesse atrás do Banco Central, tá? O seu Drex, e o banco faz transações, né, com o Banco Central, seu banco comum. Aquilo que você tem em conta, né? Para poder o quê?
para poder não cegar, por exemplo, as fintechs, né? Segundo o Banco Central, a CBDC, cara, eu sempre inverto esses dois aí. Pode melhorar a eficiência dos serviços financeiros, pagamento, para a população. Ó, conversei com um cara, né, hoje sobre isso, tá? E aí ele me deu a seguinte ideia para falar com vocês. Vamos lá. Você tem que pagar a escola do seu filho, a escola particular do seu filho, o plano de saúde do seu filho e o imposto da sua casa. Aonde é que o dinheiro vai estar? No governo. O dinheiro vai estar no governo. Você acha que o governo vai deixar de pegar o que é dele? Não. Hoje, o que que você faz? Ah, cara, eu atraso o imposto. Depois eu tento resolver esse problema do imposto. Não é assim? Porque o imposto é uma obrigatoriedade. Toda obrigatoriedade tem que ter uma forma de não ser cobrado, vamos colocar assim. Por quê? Se eu cobrar ferro e fogo, eu quebro a sociedade. A sociedade tem que conseguir fazer isso, né? Ah, não, imposto eu pago depois. Aí vai vir uma multa muito alta, vai vir um encargo muito alto, vai dividir em N vezes para você não fazer mais isso, mas não vai te destruir completamente. Com o Drex operando, meu amigo, o governo, o dinheiro que está no governo. Então, o que você deve para o governo já está no governo. O que impede eles de simplesmente pegar? E hoje o Alexandre de Moraes não precisa de nenhum inquérito para poder pegar, a prender o que é seu, né? Imagine, assim, porque hoje você ainda pode esconder um dinheirinho aqui ou ali, não é isso? Mas imagine um Drex. Acabou sua vida. Acabou. Quando você for votar, vota em quem o governo quer que vote. Vota em quem o governo quiser. Ah, vai ser direita? Não sei. Vai ser esquerda? Não sei. Não importa, você tem que votar no que o governo quer. Você vote, tá? Então, lá o evento promovido pelo Banco Safra, repare que tem cheio de empresas hoje querendo promover essas coisas, né? Hoje nós temos várias empresas querendo promover essas coisas. Tá assustando, né? Drex, né? Vamos lá, indicação. Quem é a favor? Interface projeto de lei. Tá? Ah, caramba. Ah. Au. Verdade. Cara. Peraí, depois eu vou montar um diagrama sobre essas empresas. A Oracle tá aí, a Chainlink tá aí, né? No caso agora o Banco Safra, o Banco Inter, várias empresas. O presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, declarou que a Drex era inovador. Inovador. E o Galipo também, né? Que será o próximo presidente do Banco Central, tem potencial para promover a revolução na infraestrutura de crédito do país. Tudo é vendido como se fosse a coisa mais linda do mundo, tá? Mas não, cara. A partir do momento que você dá o poder para outra pessoa controlar a sua vida, já era. É a mesma coisa, gente, que você assinar um documento falando: controle todos os meus bens, entrega para os outros. Pega a primeira pessoa que está passando na rua, vai lá, pega o dute do teu carro, pega o dute do teu carro. Ah, é, não pode mais, né? Assina o dute do teu carro, entrega para a primeira pessoa que está na rua. Vai lá ver. Passa tudo que é seu para outra pessoa. A primeira pessoa que está na rua, você vai lá e passa tudo que é seu. Pega tudo e passa para ele. Vê se ele não te tira da sua casa, que você acaba. Não, agora é dele, né? Você acabou de passar para ele em 24 horas. Passa, então você está fora, cara. E a mesma coisa que estamos fazendo com o governo. E aí ele vem com uma seguinte papo: olha, se você passar a sua casa pro meu nome, né, tá, eu vou cuidar da sua casa para você. Vai estar sempre sendo varrida, sua casa vai sempre passar pano, nunca vai ter uma vasilha suja na pia, eu te garanto.
Vai ter água à vontade, energia à vontade. Passa a sua casa pro meu nome. Você olha assim, porra, cara, aí eu quero. O cara vai passar, vai limpar minha casa, varrer, passar pano, e lavar minhas vasilhas? Lava dinheiro todo mundo quer, lavar vasilha ninguém quer. Aí você vai passar a casa pro nome. É o que vocês estão fazendo, cara. É o que está sendo feito, tá? A implementação vai centralizar o controle financeiro na mão do Estado, tá? Consequentemente, comprometer a privacidade e a liberdade. Criptomoedas, normalmente, como o Bitcoin, buscam promover. Entenderam? Olha só. São especialistas, está falando. Não sou eu aqui, um cara qualquer, ok? Que está no YouTube qualquer, tá? A Drex é uma é sua imposição. Ó, um ponto curioso sobre a implementação do Drex é a imposição obrigatória. Entenda o imposição como algo obrigatório, tá? E alega-se que sua criação é uma medida de atualização, de modernização financeira. Porra, quem disse que tem que ir pro digital? Quem disse que o papel, a moeda, não é eficiente também, tá? Lembre-se que é uma tecnologia. E aí eles colocam no, na cabeça das pessoas, pessoa retrógrada. Pessoa retrógrada. Não é uma pessoa retrógrada. Eu não sou retrógrado. Eu estou preocupado com a minha liberdade, cara. Estou preocupado comigo, com as minhas coisas, tá? Pensa na historinha da casa, tá? Ó, terá um curso forçado, obrigatório, tá? Mesmo que um indivíduo opte por não utilizá-lo, né? O emprego desse ativo digital pode ser imposto em transações, processos financeiros, tá? Ou seja, pode criar um conjunto de amarras que te obriga a cair nisso. O patrão só te paga nisso, porque se ele te pagar de outra forma, ele é preso. Ah, só pode ser vendido um carro se for por isso. Ah, cara, só é possível ter nota fiscal baseado nisso. Todo mundo é obrigado a ter uma nota fiscal. E aí você vai. A centralização das transações, teoricamente, permite o Banco Central ou qualquer órgão estatal monitorar, né, o tempo real as atividades financeiras dos seres humanos. Esse grau de controle direto sobre as transações, suscita preocupações de vigilância. 1984. Cara, Bolsonaro, você aí que fica brigando, falando que Bolsonaro é Deus. O teu Bolsonaro começou isso também, tá? É, 1984. Você fica falando mal Lula, eu também falo mal do Lula. Lula também não presta. Mas você que fica levantando aí o dedo pro Lula, falando de 1984 e batendo palma para Bolsonaro, você tá nesse esquema aqui, meu amiguinho. Você tá nesse esquema aqui, meu amigo. Tá? Alto grau de vigilância das transações. Cara, isso aqui vai muito além de 1984, cara. Puta que pariu. E aí vem os caras descendo a ripa, né? Eu já mapeei essa pessoa, né? Ela é uma voz ativa e um problema que eu também venho mapeando, tá? Ó, esse capítulo aqui eu tô mapeando ele também há um tempo, tá? Ó. Então é o seguinte. Tem uma lei que vai extinguir o papel, o dinheiro em papel. A Júlia Pedroso Zanatta, tá? Que não me importa de que partido ela é, mas ela é de direita, tá? Eu só não sei se ela é de direita, extrema direita, tá? Ela, inclusive, acho que é, se não falha a memória, eu não tenho a data, tá? Eu vou colocar aqui. Bom, como ela é do PL, eu vou colocar como extrema direita, já que ela é do PL, né? PL tem esse lado bem forte, uma direita bem forte. Pô, pera aí, galera, foi mal. Vamos lá. É contrária à implementação do Drex, nesse sentido. Apresentou um projeto de lei. Opa, esse projeto de lei eu não conhecia. Tá?
que proíbe a extinção do papel, substituição à moeda digital, que atualmente foi propenso a. Olha só, existe. Ó, como que o meu diagrama está crescendo. Isso tem que chegar na mão de vocês, ok? Isso tem que chegar na mão de vocês. É um outro, não tem essa PL, né? Opa. Ah, caramba. Pera aí. Cadê? Copiar. Pera aí, eu cliquei lá no link. Cliquei aqui. 15, né? Ou era isso aqui? Legal. Projeto de lei. Zanata proíbe a extinção do uso de papel e moeda. Aqui, ó. É isso aqui que é interessante. Tá? Vamos fazer esse cadastro aqui. E. Preciso de trabalhar com. Eu não posso trabalhar com duas telas. Você tem que ver. Proíbe a extinção do papel ou moeda. Enquanto uma exige a extinção do papel moeda, a outra proíbe. Só para vocês terem a noção. Ok? Vou pegar uma URL aqui. A URL oficial. Essa aqui é a URL oficial, tá? Site que leva até isso. Legal. A referência. Já adicionei aqui o link. Legal. Eu poderia vir aqui e pegar, né? Por substituição de. Foi do dia 27 do 8, né? É recente isso aí, cara. Isso aqui é recente, meu amigo. Legal. Aqui, essa PL, ok? Ela é a favor. Então, essa pessoa ela é a favor, né? Então, assim, propõe, né, o PL. Então, Júlia Pedroso Zanata propõe a PL 34, e ela é, vamos colocar aqui essa PL aqui, ela é de 2024. Caramba, isso eu nunca gostei, cara. Esse, ela é do mês 8, 08, tá? Eu vou utilizar, não vou usar dia, não. Uma proposta de lei apenas, tá? Eu posso adicionar a referência. Eu vou adicionar a referência do próprio PL, cara. A própria PL. Tá? Já vou anexar a própria PL lá como referência, porque afinal foi ela que fez, né, cara? Então, veja que um trabalho aqui é meio complicadinho, cara. Não é um trabalho tão. Projeto de lei. Cara, eu espero que esse projeto de lei dê certo, cara. Pelo menos que atrase a história por uns 10 anos, tá? Tá, pelo menos aqui, só assim. O autor. A autora. Autora, né? Juliana Zanata, né? Propõe que o dinheiro físico continue circulando para que os comércios não sejam impactados. Então, isso aqui eu sei porque ela já falou isso anteriormente. Ela falou que se isso aqui acontecer, os comércios vão para o saco. Ela tem razão. Pense. Salvar. Você vê, cada vez que eu leio uma matéria, eu vou aprendendo um pouco mais sobre isso. Quem é o cara que é a favor? Que fez a PL 4068. A PL 4068, né? A PL proposta por um deputado do Partido dos Trabalhadores exige
O fim do dinheiro em espécie. Né? Esse cara que fez isso. Ginaldo Lopes. Tá? Aqui a PL, cara, eu vou. PL, deixa eu pegar aqui. É um trampo da preula, cara. Bonita foto, né? Situação pronta para pauta. Puta que pariu, mano. Essa aqui é a emenda, né? Estipula o prazo para extinção da produção, de circulação, do uso do dinheiro, tal, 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 tal. Beleza? Então, o cara do PT quer isso. Então, se o cara do PT quer isso, meu amigo, não deve ser coisa boa, não. O do PT quer. Ah, ué, cara, acabei de salvar. Será que eu cometi um erro aí? Pô, cara, será que eu cometi um erro, bicho? A dúvida é: será que eu cometi um erro? Vou ter que ver. Vou ter que ver mais tarde isso aí. Legal. Então, você vê que as coisas estão cada dia indo mais pro buraco no país, né, cara? Proíbe extinção. Enquanto esse aqui que quer proíbe a extinção, enquanto o outro quer a extinção, né? Olha aí, dá para você entender, tá? Catarinense alega que a implementação dos DECs poderia comprometer a privacidade, né? Cidadãos, permitir o monitoramento do governo, Estado, um controle sem precedentes das finanças, cancelamento. Aí não vai ter oposição do governo. O governo vai ser governo, acabou. Ok? Acabou essa luta. Acabou lado. É o que o governo diz, é o que o Alexandre de Moraes diz, é o que o Lula diz, é o que todos dizem. Tá? E aí vai falar a mesma coisa, os bancos centrais vem, não adianta, cara, vem colocando, ok? E aí até o fundo, é até o fim assim. E eles estão vendo que não é o momento, mas, né, acelerou-se isso ali já no governo do nosso amigo Jair Messias Bolsonaro. Até mais, tchau.